desenho e a caricatura faziam parte do processo de criação de Federico Fellini. Essa paixão do cineasta foi até mesmo a gênese de alguns de seus trabalhos. Ele dizia que o desenho servia para que ele enxergasse, para que ele visualizasse os personagens, as cenas, os lugares, que depois ele ia concretizar nos filmes que ele rodava. Eu tenho muito orgulho de ser uma Fellini. E o... íamos todos os anos com meu pai no mês de julho. Para a Itália? Para a Itália, passar as férias de verão. Meu pai levava a gente para lá. Sim. E, nossa, foi um resgate maravilhoso, porque o papai chegou aqui no Brasil em 1950. A primeira vez que ele voltou à Itália foi em 1967. Sim. E eu não conheci meu avô, eu conheci meu avô com 10 anos de idade. Ainda peguei meu avô vivo, papai trouxe meu avô para o Brasil, sim, morou sim, uma sim. temporada com a gente. E você está há bons anos em Macau, não é? 13 anos em Macau. Você faz um trabalho lá para... Eu fui convidada pelo governo para abrir uma associação Casa do Brasil. Como é que você se relaciona com os maiores cineastas de toda a história do cinema que tem o mesmo sobrenome que o seu? Pois é, essa história do mesmo sobrenome não é por acaso, porque realmente nós somos parentes. Isso para mim é uma honra. É, seu pai era primo dele, não é? Isso, papai era primo. Nasceram em lugarejos entre Cesena e Rimini. Papai de Cesena e ele pertinho de Rimini. Ele nasceu em Gambetola. Então, eles foram criados basicamente perto, vizinhos, brincaram quando criança e tudo, mas depois, com o passar dos anos, a época da guerra, então não se viram mais e o papai, após guerra, veio para o Brasil. O pai, quando assistiu a Marcord, que é um filme maravilhoso, de Federico Fellini, teve uma reação forte emoção. Teve, porque ali ele disse que retratava exatamente o que ele viveu. E ele enxergava a família, ele enxergava cada membro da família, enxergava nos filhos, como ele e o irmão dele, porque papai também só teve um irmão. Fellini tem uma irmã e um irmão. Papai nasceu no mesmo dia. Federico nasceu 20 de janeiro de 1920, papai nasceu 20 de janeiro de 1927. Olha a Marcor, olha aqui, só tem louco na rua. Vai tomar café, você passa a manhã tomando café, você chora de rir, porque é aquilo. Personagens femininos. São os personagens femininos. Então, por exemplo, tinha uma senhora que ela era a Madonna, naquele tempo tinha uma loja... loja de antiguidade e eu lembro que o dono do café falava assim: essa mulher era tão bonita que nós pequenininhos íamos correndo lá olhar, porque ela tinha aqueles seios maravilhosos, aquela cinturinha de pilão, e todos os meninos gostavam de espioná-la. Eles fizeram uma arquitetura para que quando o sol num determinado momento bate naquela arquitetura, aparece a sombra atrás do rosto do Federico Fellini e da Giulietta Mastrini, de perfil. Olha só. Mas é num determinado horário só, aquela horinha que tipo, todo mundo vai para ver o pôr do sol, né? Primeiras vezes que fomos à Itália, o papai fez questão de nos levar a Rimini. Olha, aqui Rimini, aqui é que nasceu Federico Fellini, nos levou perto do hotel, passou em frente ao hotel, tudo ali ele mostrava pra gente, tudo ali ele também soube transmitir pra gente a grandeza do primo.
Federico Fellini, Amarcord. Film che non vi racconta bugie. Momenti di spensierata allegria si alternano con altri di desolato sconforto. Papà! Dove vai? Parti? Guido. Sì, parto. E dove vai? Non lo so, parto, non lo so. In vettura, in vettura!